de férias, né? Mas fiz questão de descer aqui, porque essa é uma cliente especial. Oh. É. Pela amizade. Quanto pela forma que ela pegou a moto. Ela pegou a motocicleta através do Top Lance. Foi isso que eu desci para explicar para vocês como que funciona a questão do Top Lance. É, quando o cliente vem pagando o consórcio, direitinho, e ele atinge o percentual de 30% do valor da motocicleta, não todos, tá? Porque aí é o sistema que vai ser. Quando ela atinge o valor de 30%, quando a gente vai ofertar lance no chapoleiro, o próprio sistema diz que o cliente está elegível para fazer o top lance. É, geralmente, para você estar elegível para fazer o top lance, tem que ter pago 30% do valor da motocicleta e ter uma pontuação de score boa. É como se fosse um pré-aprovado para o financiamento. O que acontece? A gente oferece o cliente, ó, você está elegível para fazer o top lance. Quer? Aí quer. A Honda vai pegar esse valor, esses 30%, 30% ou mais de 30%, que o cliente pagou e vai reverter ele para uma entrada do financiamento. No caso, deixa de ser consórcio e se torna ser financiamento. Aí, claro, a gente vai fazer todo o processo, vai passar a ficha no banco, vai esperar aprovar, ofertar lance, esperar pela assembleia, depois ela vai fazer a ideia de sorteio. Vai à loja, assina o contrato do consórcio, assina o contrato do financiamento e depois o banco efetiva e libera a moto. Então, eu vim, trouxe a Laís, né? Fala um pouquinho mais da sua experiência com o Top Lance. Então, foi ótimo, né? Porque eu entrei como consórcio e aí eu comecei, gosto de adiantar a sua oferta. Eu? Aí eu comecei a entrar e eu disse, não quero tanto pegar moto, mas eu não quero dar aquela entrada, né? Tipo, o lance, né? O lance, né? Aí eu disse, teria uma, tipo... Uma forma de pegar, né? Tipo, como eu estava fazendo ela, né? Vamos usar esse dinheiro que eu adiantei pra... Pra poder pegar uma motocicleta. Ela falou assim, disse, Top Lance, bicha. Top Lance. É isso, porque a Laís, ela todos os meses pagava. Duas vezes por cena. Então, menos de 6 meses, ela atingiu o percentual de 30%. Claro, que não é necessário. Mas isso quer dizer que a pessoa não tem que fazer isso. É, não necessariamente você vai pagar. Ah, não tem. Ele já tem 30, 35%, também já coloca isso. Independente de você pagar, que nem ela fez, dentro de 6 meses, pagou 30% da motocicleta, ou se você está pagando mensalmente normal. O que importa é se você estiver elegível. Não elegível. 30% pago. Isso. Pagamento em dia. Vai, né? Fala com o pessoal da concessionária, já que as administradoras tem que fazer isso. Monta o processo e pega a moto. Eu vou mostrar a moto pra ela, tem que ligar o design do vídeo. E é isso aí, qualquer dúvida me procurem. Eu trabalho na Ponta Motos, eu tô aqui na matriz, na central, sendo que eu tenho uma filial lá em cima, no Tatuí, na Ponta Gonzaga. Meu número é 96584047. E a vendedora top, né? Top. Paciente. Vendedora aqui. Consórcio, financiamento, cartão, vista, tudo. Que dá pra você? Tudo bom. Dá pra mim. E as redes sociais, é Quer Uma Moto Junta. Segue lá. Valeu.